extrato. Continuação do audio tutorial. Aqui perde-se uns 500 pontos de vida se errarmos. Ou então, um salto e 7 passos que eu vou dar para a frente. A ponte quebrada. Já está. Corro e tenho este. Deu mesmo os 7 passos que queria dar. Foi um salto perfeito. Ui. Qual foi o resultado da bicicleta? Bússola. Estranho. Parece que me a desviar um bocadinho para a esquerda. Para a temperatura cai com os últimos raios do sol e desvai de tenda poeira queima. Você sua em 180 graus. Você está levemente, mas não está incrivelmente frio. Você vamos está então. Você abriu sua mochila. Você está com água, abrigo, madeira. Rei morto, urso morto, tubarão morto, lobo morto, guarda-chuva. Você jaqueta quente com fogo de pele de coelho. Você tem dois. Jaqueta quente com fogo de pele de coelho. Está vestido. Você abriu sua mochila. Você está com água, abrigo, madeira. Coelho, urso, morto, tubarão, lobo morto, guarda-chuva. Chapéu de flanela. Você tem um. Agora, amigo, chapéu, de flanela. Chapéu de flanela. Também está vestido. Bicicleta. 3 passos para a frente, 1, 2, 3, sentou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tem que ser 8 ou mais, aqui vai ser 7 até nunca mais acabar, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, é um salto à vontade para a frente pessoal, mas tem que mexer rápidos, deixei-me esse morro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20. Se cairmos, eu acho que a vida fica para aí a 10. Mas eu não queria cair, pá. Vamos então saltar e muitas setas para a frente. Olá. 1, 2, 3 e... É, não caímos. Boa. Caramba, mas foi um limite. Mais 3 passos para a frente, pessoal. Estou aqui todo arrepiadinho, pessoal. Eu estou a saltar todo arrepiadinho. É lá, que não é aqui aquela. Mamou, fica onde ficou. Tinha aqui para a esquerda e não fui andando para a esquerda. E agora tenho que saltar para a esquerda? Não. Acho que me enganei. Eu enganei, mas não me acredito. Eu não me enganei. Lá esse descobriu que o Yarmilu seleciona uma toca-fita está abaixo, na frente e moderadamente para a esquerda, 2 passos de distância. Uma fita cassete da floresta do lobo, 4 está acima, na frente e alguns passos para a esquerda, 24. Uma toca-fita está abaixo, na frente e moderadamente para rastrear. Uma toca-fita está abaixo, na frente e moderadamente. Uma fita cassete da floresta do lobo, 4 está acima, na frente e alguns passos para a esquerda, 24 passos de distância. Brasil, esse desconectou. Frente, ainda tá pra frente. Uma fita cassete da floresta do lobo, 4 está acima, na frente e alguns passos para a esquerda, 24 passos de distância. Eu acho que estou bem, mas quero acreditar que estou bem. Eu estou bem. Ora bem, esta queda aqui, se eu cair... Oh, adormeceu. Na. É do medo, pessoal, estou cheio de medo. O gajo até adormece com o raio do medo. Pode acontecer, pessoal, mas eu prefiro que ele adormeça e eu faça os saltos bem do que o contrário. Eu, se não me engano, esta queda aqui, se eu falhar, é daquelas quedas que me levam um DFCzito. Portanto, já começam os dedos cada vez a tremer mais. 864 energia. É bom que ele durma até à mala que vem por bem. A iluminar o céu noturno. 874 energia. Que eu gosto que... 878 energia. A energia esteja lá em cima. 884 energia. Para estes saltos. Está ali um lobeco, mas ele está em baixo. O lobo está abaixo, à frente e um pouco à direita, 12 passos de distância. Está à espera que eu caia. Ele assim, cai, que eu papo-te já. O lobo está abaixo, à frente e diretamente para a esquerda, 12 passos quedas, de distância. Estas quedas, mesmo que não matem logo, a probabilidade de nós morrermos logo de seguida é grande, porque estas quedas têm cerca de 20, e acho que 20 deixa-nos a vida mais ou menos a 10, acho que é uma queda perto da que acontecia com aquela queda do lá no Thomas, na questão do Thomas,
essa queda aí de 20 deixa-nos a vida mais ou menos, acho que era a 70, que ficava a minha vida na altura. E estando um lobo perto, é praticamente morte na certa. A não ser que o nosso escudo seja muito nosso amigo e uma pessoa consiga fugir rapidamente. O lobo está abaixo, para trás ligeiramente para a esquerda, 6 passos de distância. O gajo está mesmo à espera que eu caia. Está assim, anda cá que eu apanho-te. O lobo está abaixo, um pouco atrás e muito longe para a esquerda, 17 passos de distância. Ah, tá, quem se conectou? Que eu estou a dormir. Estás a dormir. Então vamos embora. O lobo está abaixo, um pouco atrás e muito longe para a esquerda, 17 passos de distância. O lobo está abaixo, ligeiramente à frente, uma distância razoável para a direita, 31 passos de distância. Ainda acorda ou vai lá, vamos. Mil energia. Já estou com mil saúde. Mil saúde. 82 sede. 82 sede. 59 fome. 59 fome. Vamos então. Você aposta. Você tem 100. Valeu, se desconectou. Muita pode. Força. Musalem se conectou. 43 sede. 23 sede. 3 sede. 3 sede. Você abriu um barão comestível. Você tem 91. Um barão comestível. 4 fome. 4 sede. Agora sem fome e sem sede. Um salto outra vez de 8. Vamos assaltar. Coragem, rapaz. E bora. Aí estou eu. Consegui. Lá se desconectou. Armem com minha maior se desconectou. Posso dar dois passos para a esquerda. Isso. Agora toca aí para a frente. Posso ir de bicicleta. Estender a bicicleta na ponta é um perigo. 1, 2, 3. E chegou a hora da verdade, pessoal. Aqui, pessoal, aqui eu acho que a queda é mesmo, mesmo mortal. Porque fica mesmo em cima, praticamente junto ao rio. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma queda de 20. É uma queda de 20. Eu não sei se ele me morará ou não, mas eu não quero cair. Tem que ser um salto de 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. E vou dar de 6, pessoal. Um salto de 6 para a frente. Sempre que sul a 180. Vamos lá. Estou com medo. Um salto de 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chegando ao coaching platform. Uf, consegui, consegui. E dei os 6 setinhos, pessoal. Portanto, agora eu tenho que ver onde é que está a escada, que é dela. Ah, não. Agora o que é que eu tenho que fazer, pessoal? Estão numa plataforma de 2, como vocês estão a ver. Esta plataforma é só de 2. Eu tenho que dar um passo para trás. Neste caso, porque eu andei, dei um salto de 6 e fiquei mesmo aqui na extrema. Portanto, tenho que dar agora neste espaço onde são 2 na plataforma. Tenho que dar um passo para trás. Já estou. Logo no início de tudo. Daqui agora dou 2 passos para a esquerda. 1, 2, eu estou virado para sul, pessoal, atenção, estou a dizer para a esquerda para sul, neste caso esquerda para quem está virado para sul é para leste. Agora, estando na parte de trás de tudo, que é que eu estou, desde dois passos, dei um passo para trás para ficar atrás, digamos, logo ao início desta plataforma de 2, depois 2 passos para a esquerda, e agora se eu andar uma seta para a frente e 2 peitos ups, está aqui uma plataforma em cima. Mas de onde eu estou, se eu não dar a seta para a frente, andar de page ups, oh, não tem plataforma nenhuma. Quer dizer que eu posso saltar para ela. Eu agora, estando aqui, vou então saltar e vou dar só uma seta para a frente. Saltei, o que está. E subi para esta plataforma. Onde é que ela está? Para trás e um pouco à direita, 2 passos de distância. E um pouco à direita. Posso subir esta escada. Para trás e um pouco à direita, 2 passos de distância. Para trás e um pouco para a direita. Para trás. Agora para a direita. Um pouco atrás e muito longe para a direita, 2 passos de distância. Mesmo nisso e desconectou. Mais um passo para trás. Pego à sua direita, 2 passos de distância. Mesmo nisso e desconectou. 2 passos para a direita. Negar-se e conectou. E está aqui a K7, pessoal. Já apanhamos a dita K7. Nesta plataforma. Então agora 2 passos para a esquerda e agora 2 para a frente. Acho que é 1, 2, 3, não é? Não. Como é que é a raio da escada? 1, 2,
dois para frente. Colocou o tipo de forma aberta. A descer a escada. Logo assim conectou. Já descemos. Agora. Sim, mas não se conectou. Deixamos cair um para trás. Acima do vale do lobo, dentro do tipo de forma. Tá. Aqui temos que perder um bocadinho de vida, pessoal. De dois saúde. E agora vou você usar abriu sua por favor, selecione item que deseja galho. Curativo, você tem 90 galho. Curativo, você tem 95. Curativo. Vamos aqui usar você abriu sua rotalha. Curativo, você tem 94. Curativo. Você abriu sua pista, pista cassete da floresta do lobo 5. Pista cassete, curativo, você tem 93. Curativo, seu teste de 8 pessoas com o pistol. Você abriu sua rotalha. Pista cassete da floresta, curativo, você tem 92. As cassetes curativo. Mais simples. Simples, mas chatas de procurar, que são as que dropam no... 949 saúde. Você abriu sua mochila. Preparado. Curativo, você tem 91. Curativo. Você não precisa disso. Você abriu sua pista, pista cassete da floresta do pista cassete. Curativo, você tem 91. Ai, preciso, preciso. Você abriu sua mochila. Pista cassete da curativo, você tem 91. Curativo. Caramba. Você não precisa disso. Ah, não me deixa 955 saúde. Maroto. Não, mão esquerda. Bicicleta. Bom. Agora, mais dois passos para a direita, estávamos onde estivemos outra vez, portanto, dois passos para a direita, mantendo sul, quer dizer que é dois passos para... neste caso, para quem está ao sul, andou para o oeste, sim. Agora, um passo para a frente. Agora, um salto mais de 8 para nós, agora temos que sair da ponte, pessoal, só que nós podemos sair para trás. Ou podemos sair para a frente, e vou sair para a frente, neste caso vou sair para sul. Tem continuação. Procure a próxima parte.